Eu sou filho do mato, eu venho da roça. O meu pai foi vaqueiro, minhas mãos são grossas. Eu não sou doutor, sou guerreiro. Eu tenho dinheiro, aqui, ó. Já peguei um burro, pegar os umbus, fazer aquele suco maravilhoso que eu amo. E que as crianças também amam lá em casa. E todo mundo gosta. Suquinho de umbu. Bem geladinho. É? Aí é. Eita, que ela nem tem força, viu? Aí, pessoal, chegamos no pé de umbu. Olha o chão como é que tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Tem muito umbu aqui. A gente vai catar eles. Levar pra casa. Fazer aquele suco top, né? É isso aí. Já deixa o like, pessoal. Já se inscreve no meu canal. E tamo juntos. Cansei.